Pessoal, eu tô aqui com Dona Luísa, nossa amiga aqui de Penedo de Cima. Trabalha aqui. Trabalha aqui na escola também. Moradora aqui já há quanto tempo, Dona 12 Luísa? anos. 12 anos, né? E a gente tá se preparando pro mutirão da concretagem, né? Que vai ser, não vai ser fácil, né, Dona Luísa? Como é que estão aí como é que tá a expectativa aí do pessoal? Inclusive, eu estou anunciando na rádio e já chamei um montão de preguiçoso e preguiçosa. Para ajudar também, não é só homem que vai trabalhar, as mulheres também. É mesmo, Luísa? As mulheres também, tem que trabalhar também. Tenho falado com o pastor da rádio, já falei com meu genro, falei com os irmãos, falei com um montão que tem aqui. Tudo parado, vai ter que ajudar, porque todos eles vão jogar. Todos eles vão precisar da quadra e tem que ajudar também. Tem que botar o braço para funcionar. Vou chamar a gente também do outro Penedo, um que é o de baixo. Penedo 1 também, vou chamar eles também para subir, que eu conheço muita gente. Vai ser bom aí para as crianças, né? Vai ser uma coisa muito boa, porque as crianças vão ter onde se envolver com as coisas, se preocupar. Porque esses meninos sem essa quadra, eles não se preocupam com quase com nada. Para estudar, tem a quadra para jogar e beneficiar sempre a quadra e prestar atenção e tomar conta que é deles mesmos, não é para a gente, não é para eles mesmos, para as crianças. Criança e adulto.